Silvino Santos foi o primeiro cinegrafista brasileiro. Ele filmou Manaus no início do século. Silvino surgiu como cineasta contratado para reverter as denúncias na corte de Londres sobre o Júlio César Arana, imperador da borracha, que era acusado de massacre e escravização de centenas de índios. Silvino fez o filme, no País das Amazonas, como propaganda para J. G. Araújo. Um dos mais poderosos comerciantes de Manaus para ser apresentado na exposição do Centenário da Independência da capital Federal em 1921. No país das Amazonas é um longa metragem em uma surpreendente linguagem moderna.